vocês invasores. Esse mundo é meu, é que de Skype e arredores. Eu sou um Deus. Goro, Goro no Mi, sou o brabo trovão, capaz de produzir bolos em um milhão. Há quanto tempo grampou, Deus antena toda ira. Eu não vou fritar vocês, ficarem caladinhas. Porém um jogo, 75 participantes. Quantos vão viver e quantos vão morrer? Num prazo de 3 horas que vira radiante. Só por pouco sim, mas é coisa boa, pois aqueles que vieram acederam quando a pessoa começou. Deve ser porque alguém tem muita energia. Sou um trovão, um próprio trovão. Skype a inteira na palma da minha mão. Minha observação de alcance por causa desse meu mano. Ninguém escapa de mim, escapar de mim não pode. Então só olha pro céu que tá vendo muitos sons. Procura garota, o ouro não tá mais aqui. É um metal bem legal, combina perfeitamente a mim. Passaram por provações, mas a profecia de Deus não falha. Só 5 acenderão, então por que tem 6 na batalha? Insolentes pensam mesmo que Deus está no nível de vocês. Veja a marca viajante, pois pensa pá, eu viajarei. Profecia, sou a promota. É um mero paramédico, mas o que vai sobreter? Insolentes, tem coragem de falar a Deus que volta sempre. Clamem a Ele, pois uma hora eu irei voltar. Adorem a Ele, pois garanto que você não vai querer enfrentar.